Aqui não tem trem, relaxa, viado. Vamos aí, vamos ganhar desses Agora eu não caras aí, morro, velho. Vamos velho. fazer a tática padrão. Vocês conhecem a padrão? Ainda não, que eu não passei ainda pra vocês. E nem tem esse mapa no meio do curso. Aí vocês vão conhecer agora, ó. Não. Vai revezar depois, né? Acho que sim, velho. Vamos jogar aí. Mega, vem comigo, Mega. Vai dois lá na B, velho. Dois B? Vai entrar onde você vai entrar? Não. Vamos pescar do meio, Meguinha. Vai. À direita. Boa. Peguei. Passei, Mega. Entra bem, entra bem, entra bem, entra bem. Vem. Tô Dando contigo. bomba, hein? Toma, Mega, então. Pega aí. Onde? Tô contigo, pô. Boa, molecada. Boa, molecada. Não, também, planta mesmo. Tá louco, mano. Você tem. Bomb has been planted. Tô marcando TR, hein, mano. Tá marcando? Tá onde? Tá. CT, CT. Ah, tava tá de faca na mão, velho. Tá onde ele? Quadrado. É. Quadrado? Eu estou a fim de pegar esse frag. Lá vai, né? Tem atrás de frag. Também foi ré, mas peguei o frag, mano. Tu roubou meu frag. Tá ligado. Mano, se liga agora. Vai aqui, ó. Ó. Faz isso aí, ó. Pararate bom. Vem, Mega, vem comigo, Mega. Lip, vai meio lip. Ah, o Jet veio o chat, Neto. Tem que falar. Passa aí, Mega. Passei, Mega. Aqui, ó, esquerda. Ah, dois meio, velho. Dois meio. Nem meio da A, tem dois. Ah, Ralph, Ralph, Ralph Web, velho. De vocês, hein, mano. É de vocês, né, aí, mano. Mega, vai lugar aberto, então, velho. Joga solo, Meguinha. Ah, eu também nem sei de onde foi. Avançou? Eu vi. Valeu. Valeu, Léo. Ah, jogar com mouse que nem o Mega aqui, todo pronto, maravilha. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, Lip. Vem comigo. Aquela mão epilética do Megaton. Hahaha, eu caí. Não dá pra fugir no lag, velho. Vai se fuder, que raiva, mano. Nossa, a bala não pega, mano. Olha os caras, velho. Olha os caras, mano. Tanque. Toma, veio no porte, moleque. Aí, veio base já, velho. Agora, hein? É teu round, moleque. Ele levou dois já. Só concentra, hein? É um pirulito. Corre, corre, corre. Pois tu vem, Oguinho. Deixa eu jogar, mano. Puxa no meio. Boa, valeu. Faz isso aqui, ó. Fala aí, Neto. Meu chat tá desativado. Mano, vocês três rusha por trás do tanque meio. E o Mega na. Vai. Entra com tudo, mano. Vai pra A, hein. É um quadrado, hein? Outro quadrado. Ninguém erra nessa, ninguém erra nessa. Bom. Ó, o cara me cagou, velho. Quadrado. Muito bom, viado. Esse cara é muito bom. Peraí, deixa. O cara tá lagado. Isso não é bom. Deixa eu meter um.
é muito bom. Não tem como, né, Meguinho? Fala aí. Aí, galera, dá um like na página do Megaton lá depois desse round aí, velho. Merece. Deu, já. Um dia, quem saiba. Eu já dei esse leque aí, velho. Boa, Meguinho. Caralho. Aí, olha o capitão. Entreguei. Até me bom. Peguei meio. Ó, Meguinho. Headshot. Boa, né? Mais um. Boa. Tudo nosso, moleque. Tá dentro do corpo e agora lá vai. Ah, vem, velho. Vem. Nossa, que mal fala. Ah, HS pega, velho. Direita, ah, não pega, velho, HS. Eita, velho. Tem dois na B, mano. Dois na B, velho. Estão vindo aí, os dois. Mais um. Comunica, galera. Tem mais um. Engole junto lá o cara lá, velho. Engole junto lá. É só se engolir ele pra gente pegar a bomba. Tudo com HP. Cadê o Enlip? Mandar um salve, ó. Tô sem fone. Entendi. Ai, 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 Enlipera. Ai, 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 Enlipera. Tem fone, cada zero. Bota fone, cadê o fone? Eu loguei no PB sem som. Mission fail. Tem que... relogar. Vou abrir essa B aqui agora, na moral. Essa aqui. Meio varada. Que letra, velho. Opa, tá aberto. Tá pra esquerda. Aí engole pra direita. Botei aberto, velho. Os caras. Ah, tô meio parado. Ah, manjei já. Ó. Ó. Vamos ver o próximo round, velho. Vamos todo mundo junto, velho. Tem um base CT e outro eu não sei, velho. Meio. Vai lá, galera. Tá muito longe da bomba. Vai, galato. Eita! Defusando. Meu Deus. Mano, vai todo mundo B agora, velho. Vocês tão lendo o chat aí, né? Segue aqui, ó. Pega a Kalec. Vem. Entra bem e faz bomba no bomb. Tem uma aqui, ó. Entrou pro bomb aqui, ó. Dá. Falei que ia ter só um A, os caras estão escutando a live jogando, mano. Só que eu sou mais maroto, né, Leque? Esqueceram que eu sou maroto, né, Leque? CT. Bem barato, CT, vem. Pega o TR. TR1. Onde, Mega? Já matou, TR, né? TR, caminhão, já tá no caminhão. Olha lá, ele tá caminhão. Lá em cima ainda, né? Mais um TR, né? Nós dá com um tiro de Python na cara dele. Só tiro pegasse. Mano, eu sou muito bom, velho. Os caras que estão escutando a live pensando que a gente vai lesar nos caras, velho. Ah, mano, tá difícil, velho. Porra. Pra cima de voar. Ainda agora eu falei que ia abrir B quando eu cheguei, tem 3 na B, velho. Ai, caralho. Puta que pariu, que virou negócio, mãe. Ainda bem que... Será essa aqui é vidro, mãe? Os caras querem fazer malandrão em cima de malandro. É, moleque. Vou ficar meio. Boa. Tô bem, B. Tá fácil, tá comigo, tem bastante frag. Trubei. 3B, ó. 3B. Peguei B.
Tem mais um, mais um, mais um, mais dois, quer dizer, armazém ainda. Mais um. Só tinha esse, só tinha esse. Boa, moleque. Acho que tá aqui no tubo, eu acho. Ah, não. Tá perdido isso aí. Double kill. No nosso, molecada. Alright, let's move out. Vai comer agora, comer. Como é que ficou marcando o frag? Headshot. Okay, vou pegar esse do meio aqui, galera. Não vai deixar ele não. Double kill. Tô contigo. Boa, mano. Tá bom. Tá bem. Tá bem. Tá aqui na B, o último. Tá. Tá aqui bem. Tirei helmet, velho. Tá que pariu. Ah, pô, não é H não. 4K, velho. Bora. Fazendo no B. Ok, let's go. Vamos correr. Tão bem recuo. Headshot. Não. Mais aí, mais um Megaton. Ah, nossa, ele faz um. Double kill. Entra B. Só um na D, só na D que tem um na base. Tô na base. Bora, Neto. Tchau. Não. À toa? Pera aí, a gente vai, a gente vai. Na base, na base. Pera aí, mano, pera aí, tô jogando, tá na base. Ok, let's go. Frente pau. Vai pra nada. Helm. Entra B. Tá bem, tem não, tem não. Chain headshot! Trás do bomb. Trás do bomb da B. Aí mesmo, velho. Tomou um helmet. Ah, faz um helmet. Na direita, direitinho, direitinho, Felipe. Esquerda, esquerda. Meio, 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 último. Um meio, tem um meio também. Mata a adega, mata a adega, mata a adega. Fundo B, fundo B. Meio, meio. Ai, velho, meu! Acabou. Tô no lag, tu viu onde eu morri, velho? É o ping só, hein? É o ping dele. Ping ah, o dele, é? Entrou. Entrou meio? Tiquei, tiquei, tiquei. Voltou. 50, velho. Matei o meio. Foi mal, velho. Tava no celular aqui. Caralho. Tem mais uma base. Aqui na B. Caminho da B. B? Aqui tá lá na mentirinha. Ah, né, Mega? Opa. Tem na base, tem na base. Avança não, avança não. Ah, vem atirando. Peguei Helmut. Peguei. Boa, tava vindo. Fundo B, fundo B. Fundo B. Sacou bomba. Tá fundo B. Vai, vai, vai. Tá na escada B, escada B. Vai ali junto ali, vai com ele. Tá. Boa. Boa. É um mapa pra cada clã, né? É. É parado, mano. Uma rajada aqui no meio, ó. Mata aquele cara lá, galera. Questão de honra, mano. Eu tô com de lá. Tô com de lá, mano. Headshot. Boa, né?
Eu dá nele. Não, deixa ele. É. Ah, me matou, velho. Ah, né? Tu deixa ele matar o cara pra você dar nade, velho. Aí é bronca, galera. Cagou ainda. Ah, o cara que vai dar nade. O cara que vai dar nade, velho. Deixa eu ver. Ele tá com de life também. Tá com de life? Tá com de life, cara, velho. Vai virar. Tá com de life, cara, velho. Também. Cuidado à tua esquerda aí, Vivi. Cuidado à tua esquerda aí, GVZ. É que ele vai ter que matar nós dois, entendeu, parceiro? Tá por aí, GVZ. Eu sei. Escutei por aí, eu acho. Tá, viadinho. Meu fone tá baixo. Tá aí, adega. Não acertei nenhum. Boa. Isso aí, galera. Deixa o like no vídeo pra quem gostou e que vai pro canal aí. É tudo nosso. É nóis.